smallest points which are addressed by. Os pontos principais estão todos esclarecidos. Sunday morning, minha linha está aparente. I came there and. After the rings, the vision is like the people stay more near of the. Yeah, it looks closer. Já sentes o arrepio? É o Benfica a correr-te nas veias. Cara, vê se também. Vou dar para and Lorenzo translated to German. Queria só fazer brinde. That's not German. Parece mais árabe, mas ok. Bom, fora brincadeiras, ao sucesso do Benfica, é um dia muito feliz para mim, mas eu acho que acima de tudo é um grande dia para o Benfica. Eu hoje estou mais feliz na renovação do contrato do que no dia que ele veio para o Benfica. Ali era, estava muito feliz porque sabia que tinha plena consciência que, íamos ter sucesso com ele. Hoje estou muito mais convencido disso. Ao Mister e ao Benfica. Ao Benfica. Ao Benfica. Ao 38. Thank you.
gente, bora! Alma, gente, alma, gente, alma, caralho! Alma, foda-se, alma! Alma do Benfica, caralho! Alma do Benfica, foda-se! Deste jogo vocês fizeram. Deram uma vida para tentar virar o resultado e eu estou muito orgulhoso disso. Mas não o digo para vos alegrar a vocês, digo com o coração. Estou orgulhoso porque eu vi uma equipa que fez de tudo para virar o resultado. Vamos fazer aqui a merda de um pacto. Este campeonato não o podemos perder de maneira nenhuma. E vamos ganhá-lo. E vamos ganhá-lo. Porque o trabalho que vocês têm feito ao longo desta época toda merece ganhar o campeonato. Não duvidem de vocês, não duvidem que está a ser feito, porque vamos ganhar o campeonato. Mas temos que nos unir aqui todos. Temos que nos unir aqui todos. E há duas coisas que a gente tem que fazer, gente. Porque foi a vossa essência durante o ano todo. Vocês jogavam a divertir, jogam a divertir-se. E é isso que eu quero ver outra vez. É isso que eu quero continuar a ver. É isso que eu quero continuar a ver. Nós somos mais fortes que todos os outros. Vamos com tudo para cima deles, com a pujança que tivemos hoje. Com a coragem que tivemos hoje e com a vossa classe que arrastou o ano todo. Porque sabe desilusão, desculpa lá só mais uma coisa, sabe desilusão hoje se calhar aqui um amigo meu. Nós temos todos desilusões quando vão passar às meias finais. A primeira grande vitória que todos nós aqui fizemos foi pôr estas pessoas a pensar que a gente tem que ter ganhado a Liga dos Campeões. Isso foi graças a ti, não foi ao que vocês fizeram até aqui, pô. Então duvidam do quê? Estamos a duvidar do quê? Da nossa qualidade? O trabalho que foi feito durante o ano todo. Vamos pôr a nossa alma como fizemos desde o primeiro dia e a nossa qualidade como sempre tivemos. As três notas já lá vão. As três notas já lá vão. Pensar, descansar hoje bem, viajar para Portugal, pensar ao jogo do Estoril, estarmos focados, concentrados, unidos e vamos ser campeões nacionais. Vamos ser campeões nacionais. Bora! Mentalidad positiva en todo momento. ¡Bora, carajo! ¡Un puto! ¡Un puto! ¡Bora!
conversa hoje, cara. Não há muita conversa, chega lá e ganhar. Chega lá e ganhar, não há muita conversa. Não há muita conversa. Falta 4 jogos, 4 jogos, hoje jogamos a 3, faltam 3. Cada jogo tem que ser uma final para nós, hein? Concentrado, jogamos no nosso campo. Bora, caraco, bora! Um portão! Vamos! 4 finales, vamos, 4 finales, caraco. Dale, vamos! Queremos mais, nós queremos mais skills. Nós temos que sentir sufocados, mano. Thank you.
só para mim, não é um trincado play. É mais fast play, okay. He play, he runs. Cabeza fría en los momentos más difíciles, ¿eh? En los momentos más difíciles es donde tenemos que tener la cabeza más fría, ¿eh? Bueno, siento, bueno, de hoy, siento, de hoy. No es para mañana, es para hoy. Agora Martinha, estou o dia, é hoje. Esta próxima semana é hoje. Hoje temos uma oportunidade, temos sempre aqui. Na sensação temos tudo, tudo. Não temos nada a perder, confiança, caralho. Não temos nada a perder, nada. Só a ganhar, caralho. A sabedoria que todos temos, é. É o início da época que estamos à procura do campeonato, é. Todos juntos, desde el inicio de época que estamos en lucha por esto, ¿eh? Un objetivo claro que es el campeonato, entonces vamos a dar todo para conseguirlo, ¿eh? ¡Un portal! Completar o nosso trabalho, gente. Completar o nosso trabalho. O ano todo, não é nada de especial. Não é, é fazer o que fizemos o ano todo. Em casa, caralho. Trabalhámos todos o ano inteiro para isso, para estes dias. Vamos lá. Merece. Esta família merece. Bora, bora, bora. Não, o que aconteceu com o Dormo, é? Digo o que aconteceu com o Arsenal, é? Não temos hipótese nenhuma, é? Hipótese nenhuma, é? Jogamos em casa, é? Vitória assegurada, é? Objetivo claro, é? Objetivo claro, caralho. Vamos, ó. Espera este objetivo, El objetivo claro del inicio de la época era un campeonato, Hoy tenemos la oportunidad de levantar el trofeo, pero todo, ¿cómo vamos a conseguir eso? Todos juntos, siendo positivo dentro del campo y siendo contundente en cada bola parada, contundente en cada definición. Mi pensamiento es, todos juntos vamos a juntarnos aquí y vamos a festejar tomando una cerveza todos juntos. ¡Bueno! ¡Vale! ¡Objetivo claro, carajo!
levo a mão! O batalho! Yeah!
capitão, três cervejas a cada um. E o António, o João, eu não podem ver. Amanhã tem escola os dois. Thank you.
mais um motivo para queremos ainda mais. Não vocês têm as costas dele. Porque aqui a gente está em casa e quem manda nessa porra aqui somos nós. Amo o Benfica. Eu amo o Benfica. Eu amo o Benfica.